Nova Era Games, loja de consoles e jogos digitais. Links na descrição. Galera, é o seguinte, antes de começar o vídeo, mano, se inscreve aqui no canal do Gameplay M2, o Mauro EK. Tamo com a ação de fazer ele pegar 100 mil inscritos até o final desse mês, beleza? Se inscreve no canal dele e ative as notificações. Tamo junto, família! Tem porta aí, TJ, viu aí? Aqui, ó. Tem porta aqui, ó. Tá com a... tá com ela aqui, ó. Tá aqui atrás aqui, TJ, ó. Aqui atrás aqui, ó. Beleza. Nossa, mano. Esse paredão aqui ficou aberto. Eu tenho reforço ainda. Ih, quebrei o quadro. Vamos esforçar, time. Esse inútil de recruta aí. Não vai dar, não. Caraca, velho. Mano, o tamanho dessa porra de mapa. Não tem mano, eu não sei por onde eu vou, mano. Não tem um lugar que eu tô me sentindo confortável aqui. Ai, velho. Todo lugar eu sinto que tem alguém me olhando. Não é? Ai, velho. Pô, é, Ari, que a gente tá precisando ser na ranked aqui, mano. Porra, se tiver chegado um segundo antes, você tava junto aqui. Não posso falar alto. A gente tá em live lá na Twitch, hein. É nóis. Tá aí, RD, tô marcando. Ó, oh, no trem. Já tem no trem, já. RD, tô marcando. Cuidado aí. Cuidado aí, TJ. Tá aqui, ó. É escudo, mano. Escudão? É. Tá, desculpa. Não dá a cara não, TJ. Come que tem trap, come. Sai daí, Duke. Eu tô com medo de ter nas costas. Fica tranquilo, mas chegado. Ô, mano, mas tem trap, deixa estourar que eu vou, mano. Estourou a bomba. Ela tá. Cuidado, TJ. Boa, time. Sério, Duke? Que isso? Deitei. Aí, cadê? Daqui. Caraca, mano. Onde tá os caras? Nossa. Recarregando. Blackbeard penou agora. Mataram a Ashe? Aham. Uhum. Eu acho que sim. Olha a granada. Ai, ei, ai, mano. Tá tirando no morto aí, fião. Caraca. Não, mano. Tava o boa. Nossa, time. Caraca. Boa. Tava o Termite e a levantando a S, não viu, não? Oxe, passava a lambida dos dois, ó. Não, mas eu tentei. Só que eu matei primeiro a S achando que era o Termite. Tá ligado? Termite. Mostrou minha câmera, não sei porquê. Boa, time. Primeiro round, hein? Conseguimos vencer o primeiro round. Agora eu vou de capitão. De capitão? Não sei. Agora de Arribana. David. Carrega, David. Mano. Carrega nós, David. Vai ter que ser o jeito, hein? Ih, mas pegaram o capitão, pegaram o... Vou de Termite, então. Quer o capitão? Quer o capitão? Quer de Ash? Vou de Termite. Vai de Ash. Pega o capitão, eu vou de Twitch. Twitter. Pega. Oxe, o cara não tá pegando ninguém. Ah, bom. Nossa, vê se vitória é SP. Vamos lá, pra time. Vamos ganhar. Precisamos encontrar a bomba. O Duke, que ódio, velho. Era pra me matar o Termite primeiro. Eu achei que eu tinha matado ele. Oxe, por que tu falou, Duke, que ódio? Não, porque tu viu o que aconteceu, tá ligado? Ah, tá. Mano, eu penei muito em cima daquela Ashe, velho. Eu matei o Blitz, Eu também penei, eu descarreguei minha arma nela. E eu deitei, nem matei. Ô, David, eu não fiz nada. Tem Lesion, time, tem Lesion. Lesion e ela. Aí, ô, David, porra, não fiz nada. 10 segundos. Eu vou tentar destruir a trap da ela, mano. Vou deixar meu drone quietinho aqui. Pô, na moral, destrói não, tio. Qual foi? Ah, não, eu bati destruir a trap dela, não deixa ela vir. Não, tô falando, ativa a drone. Cuidado, time, que o lugar aqui já é... Oi!
Não tem variante desse mapa de dia, não? Não. Tem, sim. Ah, não, tem, desculpa. Todos os mapas têm variável de dia. Ah, não sei nem por onde eu vou. Aí, o RD. O quê? Ah, já tem sim. Deixa eu pegar meu drone aqui. Ô, David, vem cá rapidinho aqui embaixo. Onde eu tô? Pera aí, meu. A trote viu meu drone, mano. Alguém destrói esse alçapão, hein? Deixa eu destruir. Tem câmera aqui, time? Aqui. Oxe, pra mim deve estar... Tá vindo atrás do meu drone, hein? Vou tentar trazer ele pra cá. Caraca, boa, mano. Consegui pegar a trote. Filmar ela ali embaixo. Tá direito. Deixa eu olhar aqui, galera. A ela aqui, ó. Aonde? Marca? Marquei ela. Opa, passou. Ela passou? Ainda tá ali, a ela. Atrás desse negócio. Sai de madeira. Descendo, Duke. Alguém drona pra mim ver onde é que a ela tá, mano? Drone pronto. Tô dronando. Drona aí. TJ tá dronando, viu? Ela tava por aqui assim, TJ, ó. Aonde, TJ? Marquei, ela foi... Passou. Marca de novo, tem como? Não, destruiu. Escreve aí, tô te vendo ela pra ver se ela assusta. Tá aqui. Passa aqui, piranha. Velho, 30 segundos. Peraí, Ash. Peguei o Lesion, mano. Aí ela tá ali, a gente vai ter que arriscar... Doc tá aqui comigo, aqui na minha frente. Vamos ter que arriscar o... Vamos ter que... Opa, eu vi. Restam 15 segundos. Galera... Tá já junto. Vamos. Restam 10 segundos. Ah, é, cai na frost aqui, mano. Cai na frost aqui. Ah, mano. Peguei o Doc, a... A gente tentava fazer o plant, galera. Eu tentei, mano. Todo mundo tentou, RD. Todo mundo tentou, mano. Eu tô ligado. Mano. Falando que a gente tem que tentar ser mais rápido. Eu tô falando que a gente tem que tentar ser mais rápido. A gente, todo mundo... Eita, travou tudo. Caralho, o que eu vou, mané? Tô com caveira de novo. Que isso aí, mané? Aritaca. Tem que ver ela mandando a gente cagar. Eita, pô. Eu vou morrer de amor, eu vou morrer de amor. Tô morrendo já, mané. Mataram ela, cara. Ela me matou. Na hora que eu ia matar ela, eu caí na frost e na trap tá dela. Mataram, porque o cara falando lá, se o Doc no... Ele tava deitado, eu acho. Acho que o David deitou ele, né? Doc? É. Tá 1x1, o Alex. Tá, deve estar 5x5, só tá 1x1. Vou aquecer aqui. Galera, a voz do Alisson assim é porque ele não pode falar. Família já tá dormindo já? Lembra muito o Zeca, né? É, tá igual o Zeca, zoava o Zeca e otário. E aí, mano, e aí, velho? Fala, bicho. Fala, bicho. 10 segundos. Duke, o Dead. Fala tu, Minão. Tô sendo avistado, mano. Os inimigos localizaram uma bomba. Ainda nem viu o que eu fiz. Eu vi, pô. Tô agachando igual um viadinho. Objetivo preparado. Observar a entrada. Deixa eu ver. Nova gravação aqui. Caiu. Cara, tem um drone aqui, hein? Na moral, já veio uma câmera ruim, mano. Oxi! O drone tá bugado. Cadê, David? Ai! Tá cara alguma trap aqui, hein? Vocês dois aí, mano. Foi eu que taquei isso.
Eles vão matar vocês dois, hein? Eles já abriram essa janela do banheiro aí, galera? Abriram aqui, ó. Onde eu marquei. Eita. Ó, tiraram a câmera aqui na minha tira. Tá um drone. Uhum, destruiu um drone. Mano, quem tá quebrando esse bagulho? Sou eu. Pera aí, mano, pera aí. Mano, dá um medo de morrer enquanto eu tô na câmera. Galera, agora vocês podem colocar a hashtag RDCone, mano. Previado. Tô atrás dos pacotes de cocaína aqui. Foi quem que destruiu minha trap ali, mano? Não foi eu, não. Pegaram foi o Vitor. Quem? Acho que foi a... Onde foi, Vitor? E o Banda tava lá fora. Ixi, Vitor, tomou lá de fora. Irmão dos carregadores! O tempo tá a nosso favor, galera. 4x4. Opa! Tomei tiro de algum lugar, hein? Cuidado, desse corredor ali no fundo, ali, TJ. Daqui do corredor eu tô marcando, galera. Só coisa. Ó, TJ, quebraram a janela, mano. Eu tô aqui, negocinho de laboratório aqui. O Duke tá lá, de frente pra janela lá. Duke, não vai. Vai. Opa! Duke. Boa. A Ribana abrindo ali, TJ, tá, cuidado, mano. Aonde? Onde eu pinguei? Atrás seu, TJ. Atrás seu, TJ. Tá. Tá atrás seu, velho. Uhum. Cai! Aí não deu também, né? O termite ali onde eu morri, velho. Na janela. 15 segundos. Só segura. Tem alguém na B? Ela, dá alguma mina ali. Joga alguma mina ali. Faltam 5 segundos. Caraca, mano. Eu subi muito com essa pistolinha. A Ribana tá com um pouquinho de... Ah, plantaram, mano. Plantaram B? Uhum. Joga uma trap. Joga uma trap da ela lá fora. Então, bora. B não. Foi A. Cuidado. Não foi A não, filho. Foi também, não foi B? Não acharam B? Oxi. Cuidado, TJ. Aí. Oi, TJ. Ó, o David aí. Marca, protege ele, David. Boa, moleque. GG. Caralho, velho. Você viu? O TJ passou ali um monte de vezes. TJ passou, rebolou, ficou. Eu pensei que tava no banheiro, alguma coisa assim. Mano, revisaram os dois bombes e não achou a parada, mano. Não, deu duas voltas no bagulho e não achou. Não, pô, eu não passei pelo aquele corredor. Não, passou, tava bugado. Não, eu fui da porta pro banheiro, do banheiro pra porta, da porta pro banheiro. Depois que eu fui pra ali, eu passei por cima, aí vocês viram. Ô, louco. Por aquela parte ali, eu não tinha ido, não. Eu vou de na porra do negócio. Eu vou de sled, velho. O cara pegou Twitch. Ou vou de capitão. David não vai de capitão, vou de capitão. Eu vou de Yash. Pokémon. Temos que derrubar, eu sei. Pegar, mas eu tentarei. Balinha. Coloquei uma balinha. Não sei se vai dar o que eu coloquei. Cara, ele viu metade do time deles lá. Nesse round. Precisamos encontrar a bomba. É Captain. Bala. Bala. Eu acho que você levaria, você levaria metade do time só se tivesse 6 mais 2 do tamanho do ar. Tudo, meu querido. Como é que é? A gente tem de tudo, viu, TJ? É porque metade do time não tem como, só se for 2,5. Aí eu falar, hein, GG. Aí eu falei bem assim que você só metade do time. A gente tem de tudo, tivesse 6 jogadores. 10 segundos. Bora, gente, bota esse drone pra trabalhar, eu quero ganhar ponto. 5 segundos. Vou tirar meu drone aqui de mim. Caralho, David, tô com 1.055 pontos. Tá seguro agora. Eu tô com o depois, galera. Uma bomba. Tô 3-0. Lá e desative-a. Tá 3-0? Não, matei 3-0. Caralho, vi um coelho galera, passando ali. Galera, vamos tentar plantar na smoke, galera. Smoke every day. Câmera aqui, mano. Isso. Ah,
janela aberta ali, mano. Pulse, filha da puta, mano. Agora cuidado com a janela aberta, velho. Janela aberta em cima, Vitor. Em cima, não, em cima. Aí, essa mesmo. O desativador foi recuperado. E é Pulse. Caraca, mano. Esse Vitor vai morrer, mano. Vou até sair da câmera dele. Caraca, galera, tem muito mod ali, mano. Miei ele. Galera. É, mas não deitou, viado. Vou tentar fazer o plant na smoke, mano. Tem um cara aqui, ó. Será que ele vai botar a cara de novo? Eita. Jogou. Você corri. Os caras tão querendo deitar. Boa, Duda. Azeitando aí na cabecinha. Caraca, tira a cara, mano. Você tá com o corpo, Doug. Olha lá. Nossa. Quanto foi o objetivo, galera? Bom, mano. Nossa, que balinha, mano. Não emociona. Ah, não, Doug. Caralho, moleque. Que porra. Achou que era C4 ali. Achei. Caralho, que isso, velho? Tá ali atrás, hein, o Mirata Cavalo. Mirata Cavalo não, quase cavalo. Ô, Duque, vai, vai mais pra esquerda, esquerda, vai tudo. Tudo. Coloca a Claymore nessa porta aí, senão ele vai te pegar daí, mano. Eles vão rotar. Não, na porta! Ô, oh, meu Deus do céu. Tá, ah, tá. Passou pra esquerda. Aí, ó, a porta aberta. Agora você volta pro seu spot. Tem drone não pra saber se o cara tá aí? Tem nada. Ele passou pra direita, pô. Ele passou pra direita. Só que eu tô sem drone agora. O smoke? 20 segundos, galera. 20 segundos, galera. O plant. Peraí, Jamão. Aí! Ó, vai entrar. Aí! Deitado. Boa, time! Caraca, calma, Duke, 4K, mané. O Duke fez um 4K lindo aqui agora. Fui matar o cara, velho. Segura essa, mulher. Não dá nada não, Caraca, mano. Caraca, galera. Galera que tá vindo do YouTube, mano, e ainda não me segue aqui na Twitch, segue aí, galera, que as lives são quase todos os dias. Galera, é só a gente ganhar e ganhar o jogo. E agora? Onde que a gente pega? É só a gente ganhar e ganhar o jogo. É. Onde que a gente pega? Vamos pegar. Mas vamos, tá vamos, não vamos cantar muito a vitória. Não, refúgio já tem separado, David. Pega aqui. É aí mesmo. Oxi. Caraca, mas é porque fácil de entrar também. Tinha colocado sala de iniciação ali, tá ligado? Não, você tinha colocado refúgio. Eu peguei o Hulk, hein, galera. Vou ficar mais dentro do bombo, né? Aquele que a gente foi ali, do laboratório, aquele ali é top, tá, velho? Tu viu o spot que eu fiz ali, TJ? Do laboratório ali. Eu vi, pô. Do que é, Luiz. Aí, ó, se liga. Do que fez. Vai fazer aí, faz aí. Aqui, ó, o paredão aqui, ó. Fazer ligação aí, time, pera aí. Eu baguncei com o time deles, ó. Acho que eu levei uns 3 deles. Aquele spot. 4, não levou não? 4. Não sei, eu acho que foi 4. Foi? Não sei. Mas esses caras são burros. Você viu aquela porta que tava aberta lá? Sim. Eles usam tudo, eu tava no sal. Galera, aqui tá aberto, aqui atrás, mano. Não, mas tu viu, o recruta foi rushar em mim, eu só... Aqui, ó, aqui, galera, a gente marcou aqui, coloca, ó. Coloca trap nessas janelas, mano. Restam 5 segundos. Arame farpado instalado. Os caras ainda tem que localizar uma bomba. Os caras ainda tem que localizar, mano. Ô, TJ, pega essa ela aqui, mano, ninguém entra aqui, não. Oi? Taca essa ela mais ali. No alçapão, pô, alçapão. Eles caem no alçapão ali e ei, já porra, é. Quem fecha essa porta? Instalando o tapete de armadilha. Pô, por que fechar as duas portas? Tô fechando tudo, pode escutar. Os inimigos acharam uma bomba, proteja. Cuidado aí, ó. Tô no meio da... Puta que pariu, velho. Caiu no cap, cara? Aham. O maluco não cansa, velho. Eu também, em uma partida, eu caí no cap porque duas vezes, eu fiquei tão puto, velho. Eles estão muito apressados. Alguém não pegou marmitinha. Caraca. Eles acharam uma bomba, você sabe o que fazer.
Frost, é capaz de entrar nas suas costas, mano. Quebraram a câmera do trem. A do trem vem pra cá. Tô vendo o laser aqui onde eu tô marcando. Eu escutei barulho de janela quebrada. Também. Deve ser ali onde tá o R do Goku. Mano, eu matei aqui. Tá jogando demais, velho. Caralho, Duke, na moral, vai se fuder, velho. Deixa pra nós. Trap, eu acabei de meter uma bala na Ash, fio. Tava no trem? Não, tava aqui fora. Onde eu. Só falta essa, galera. Só falta essa. Entra, concentra, concentra. Ai, aí eu vacilei agora. Termite, lá onde eu tava fazendo aqueles. Nossa, ei, mano. Aí essa reta pro lado, reta pro lado. Ah, tu penou, hein? Ô, mano, alguém vem cá me levantar, ó. Cadê o David? Vai lá, quase cavalo. Vai lá. Dá um dock nele. Dá um dock. Toma no cangote. Caraca, mano. Nossa. Só segurar, galera. 50 segundos. Termite, filho da puta, mano. Que isso? Na moral, Termite, você vai morrer antes do Natal, mano. Calma aí, mano, segura o dedo. Eita! Caraca, falei que ele é o Termite. Já era? Não, o Termite é essa Bianca, zero. Tá ali. Toma! Isso aqui, balinha, mané. GG easy, galera. GG. Eu escutei ele arrastando. RD, já. RD, dá um tab. Caraca, Duke, 10/3, mano. Jogou muito, velho. Jogou muito. É nóis, mano. É porque aí, ó. Vamos ver que rank que o papai vai pegar. To love again.